Função a fim constante, portanto, a expressão algébrica é do tipo y igual a b, portanto, o b pode ser um número real qualquer. O gráfico de uma função constante é uma reta paralela ao eixo das abscissas, portanto, é uma reta horizontal que é sempre paralela ao eixo das abscissas. Neste caso, temos a função que eu chamei h, qual é a expressão algébrica? Portanto, vai ser y igual a 2. Reparem porque é que esta função se chama constante, que é, vamos ver aqui alguns casos, por exemplo, qual é a imagem do objeto 1? 2. Qual é a imagem do objeto 1,5? 2. Qual é a imagem do objeto 4? 2. Qual é a imagem do objeto menos 2? 2. Qual é a imagem do objeto menos 1 milhão? 2. Portanto, todos os objetos têm a mesma imagem, portanto, a função é constante. A expressão algébrica vai ser h de x igual a 2, porque vocês sabem que o h de x é igual a y, certo? Função afim linear. Neste, portanto, a expressão algébrica é do tipo, ou analítica é do tipo y igual a x, são retas não verticais que passam na origem do referencial. Ora, para determinar o A, o que é o A? É o declive, no fundo, é a inclinação que a reta faz com o eixo positivo do x, certo? Basta um ponto, basta conhecer um ponto, reparem, vou pegar um ponto a que pertence à reta e que eu saiba as coordenadas e fazer o quê? A ordenada a dividir pela abscissa. Portanto, se quiserem o A, é sempre o Y a dividir pelo X. Reparem, no fundo, é a diferença, desculpem, o quociente, a divisão entre as ordenadas, portanto, a diferença das ordenadas sobre a diferença das abscissas. Só que aqui nós temos o quê? 2 menos 0 que dá 2 e 3 menos 0 que dá 3. Portanto, basta um ponto, está bem? Portanto, é sempre, o declive é sempre dado pelo quociente, pela divisão entre a diferença das ordenadas e a diferença das abscissas. Como aqui a função passa sempre na origem do referencial, basta um ponto. Portanto, neste caso, a função f, a expressão algébrica será igual a 2 terços de x. Função afim, y é igual a x mais b. Portanto, o a é o declive, basta para determinar o a, preciso neste caso de dois pontos, das coordenadas de dois pontos, por exemplo, peguei nestes dois pontos, e basta fazer o quê? O que disse há bocadinho. Portanto, o a é igual ao quociente entre a diferença das ordenadas e a diferença das abscissas, ok? No fundo, reparem, este bocadinho aqui, tá? A dividir por este. Tá? Portanto, vai ficar o quê? Vai ficar 3, certo? A dividir por quanto? Por 3. 3 a dividir por 3 dá 1. Como a função é crescente, o declive é positivo. Está entendido? Portanto, ou fazem pela definição. Reparem, a diferença entre as ordenadas, portanto, 0, 3, ou podiam começar também no 3, 0, e no 1, menos 2, não há problema nenhum. 0, 3 e depois a diferença entre as abscissas, menos 2 e 1. Menos 2 e 1. Fazem as contas, dá 1. E agora o que é o B? O B é a ordenada na origem. O que é que significa? Ou seja, ordenada na origem, quando x é 0, quanto é que é o y? Super fácil. Então, ora, o y neste caso é 2, certo? Portanto, vai ter este pontinho aqui, as coordenadas do ponto vai ser 0, vão ser 0, 2, certo? Então, o que é o B? É onde a reta intersecta o eixo das coordenadas, certo? Isso se diz ordenada na origem. Ou seja, quando x é 0, qual é a ordenada? Está bem? Portanto, assim, como o y vai ser igual a quê? 1x mais 2. Como eu chamei g à função, então podemos escrever g de x é igual a x mais 2, ou 1x mais 2, que é a mesma coisa. Rapidamente, funções afim são do tipo y é igual a x mais b, portanto é o caso geral. Reparem, se o a for igual a zero, então só sobra aqui o b. Estamos perante a função afim constante, que é um caso particular da função afim, ok? O gráfico é uma reta paralela ao eixo x. Pelo contrário, se o b for igual a zero, então isto desaparece, só sobra esta parte aqui. Então, estamos perante uma função afim linear. Portanto, o gráfico é uma reta não vertical que passa pela origem do referencial, não vertical e não horizontal, porque se for horizontal,
estamos perante uma função constante. Se o A, se o declive for positivo, a função é crescente. Se o declive for negativo, a função é decrescente. Reparem, quando é que uma função é crescente? Quando, ó, à medida que os objetos aumentam, as imagens também, as respectivas imagens, não é? Também aumentam. Pelo contrário, aqui, quando uma função é decrescente, reparem, se eu tiver aqui 1, 2, reparem, a imagem do 1 está alguns para aqui, não é? Vamos pôr aqui menos 1. E a imagem do menos 2, vamos supor que é aqui menos 2. Ou seja, os objetos aumentam, mas as imagens diminuem, ok? Pronto. Função de proporcionalidade inversa. Portanto, o gráfico está aqui. Portanto, é uma curva chamada ramo de hipérbole, ok? Portanto, a expressão algébrica é do tipo y é igual a a sobre x, com x maior que zero. Portanto, só interessa os pontos do gráfico com abscissa positiva, ok? Para terminar o A, basta conhecer um ponto qualquer da curva, não é? Que eu conheço as coordenadas e efetuo o produto. Portanto, qual é o A? Neste caso, a constante. A constante vai ser 1 vezes 2, dá 2. Então, reparem, posso escrever que Jx é igual a 2 sobre x, com x maior que zero, ok? Portanto, todos os pontos que estão em cima aqui da curva, que estão sob a curva, têm como constante 2, ok? Está bem? Por exemplo, aqui, ó, este que consigo fazer, não é? Eu não vou a este porque eu este não tenho a certeza das coordenadas. Portanto, este ponto aqui, que tem coordenadas 2, 1, então 2 vezes 1, 2, está bem? Todos os pontos mesmo que se encontram sob a curva, o produto das coordenadas tem que dar 2. Portanto, se o A for maior que zero, o ramo da hipérbole encontra-se no primeiro quadrante. Se o A for negativo, menor que zero, o ramo da hipérbole encontra-se no quarto quadrante. Por exemplo, a função kx é do tipo y é igual a kx é igual a ax. E qual é que é o A? O A, pego num ponto qualquer, por exemplo, aqui. As coordenadas deste ponto são 2 menos 1, e agora basta multiplicá-las. Portanto, 2 vezes menos 1 dá menos 2. Portanto, menos 2 sobre x, com x maior que 0. Se eu quiser, e o que vou dizer agora serve para todos os casos, para todas as funções. Imaginem que uma pergunta que sai muitas vezes em teste é: verifica se o ponto de coordenadas 2, 3 pertence ao gráfico da função. Neste caso, vemos logo que não pertence. Mas se não tivermos a função, o gráfico da função representado, o que é que fazemos? Basta ir à respectiva expressão algébrica e substituir. Se a igualdade for verdadeira, pertence. Se não for, não pertence. Por exemplo, portanto, a função Jx, a expressão algébrica, é igual a 1 vezes 2, 2 sobre x. Então vamos lá ver que este ponto não pertence, como nós estamos a ver. Então, Jx, que é o meu y, vale 3. Será que 3 é igual a 2 sobre x, que neste caso vale 2? Não, isto não é verdadeiro, porque 2 a dividir por 2 dá 1. 3 é igual a 1? Não, portanto isto é falso. Significa que o ponto de coordenadas 2, 3 não pertence ao gráfico da função, ok? Portanto, isto é válido para qualquer função. Se eu quiser verificar se um ponto pertence ao gráfico de uma função, basta substituir as coordenadas na função, na expressão algébrica da função. Por último, a função quadrática é do tipo y igual a x ao quadrado. O gráfico é uma curva deste género que tem o nome de parábola, ok? No nono ano só vamos apenas estudar as parábolas que têm vértice na origem do referencial, ok? Portanto, como é que eu determino então a expressão algébrica? No fundo, o y e o x têm que estar, não é? X ao quadrado. Tenho que determinar o valor do A. Então, pego num ponto qualquer que pertença à curva, por exemplo, que é neste aqui, e vou substituir. Portanto, o y vale 2, vou à expressão algébrica e substituo o y por 2, e o x vale menos 1. Então, vou à expressão algébrica e substituo o x por menos 1. E, no fundo, tenho que resolver esta equação. Reparem, portanto, fica menos 1 ao quadrado que dá 1. Portanto, aqui ficava a vezes 1, que é a. Portanto, a é igual a 2. Portanto, a expressão algébrica desta função, que se chama L, vai ser Lx é igual a 2x ao quadrado.
Ora, ficam também a saber, quando o A é maior que zero, a concavidade da parábola está voltada para cima. Se o A for menor do que zero, a concavidade da parábola está voltada para baixo. Ok? Portanto, em suma, tem que saber funções afins, não é? As funções afins. Portanto, a expressão geral é esta e os casos particulares. Aqui, para terminar o A, precisam de dois pontos. Aqui não é, portanto, a Y é igual a B, portanto é uma ordenada qualquer, o B é um número qualquer real. E aqui basta um ponto para terminar o declive, ok? Neste caso, função de proporcionalidade inversa, a expressão analítica ou algébrica, como queiram, para terminar o A, basta um ponto. Conhecerem um ponto que pertence ao gráfico e multiplicar as suas coordenadas, ok? Se o A for maior que zero, o ramo da hipérbole encontra-se no primeiro quadrante. Se o A for menor que zero, o ramo da hipérbole encontra-se no quarto quadrante. Aqui, a expressão algébrico-analítica é tipo y igual a ax ao quadrado, portanto, ora, para terminar o A, basta conhecer um ponto que pertence à parábola e substituir a ordenada no y e a abscissa no x, obviamente, está bem? Se o A for maior que zero, a concavidade é voltada para cima, se o A for menor que zero, a concavidade da parábola é voltada para baixo.